E aí galera, beleza? Estamos com o projetinho aí, a adaptação que eu fiz com o motor e a bomba da lavadora alta pressão. São duas adaptações que eu fiz aí, pessoal. Olha aqui a mangueira. Olha, não joga fora esses gatilhos aqui da mangueira. Quando quebra, tem como você fazer a adaptação aí e tá utilizando, né? Às vezes você não encontra para comprar, vai funcionar direto, é uma ligação direta, mas é simples de fazer para adaptar. Aqui ela vem dentro do revólver aqui, ó, do gatilho. Ele vem assim, só que é só encaixado. O que eu fiz? Fiz dois furinhos dos dois lados com a broquinha fina e parafusei na ponta do mesmo jeito. Ele vem com os retentores, não vaza. Aqui tá encaixado com retentor igual aqui na frente. Então galera, bem simples de fazer. O que eu usei aqui nessa ponta? Aqui eu usei um giclezinho de carburador de moto. Olha aí, um giclezinho de carburador de moto, bem simples, é só você enroscar ele aí que dá certinho. Tem outra peça também, pessoal, que vai dar certo aqui. Se você não conseguir o giclê, vocês pegam aquelas pecinhas que tem em fogão a gás, que é bem parecida com essa, ó. Ela sai, onde que sai o gás para dentro da chama, é só enroscar. O furo é bem menor, acredito eu que vai sair com mais pressão ainda, mas desse jeito aqui dá pra trabalhar tranquilo. Tem um vídeo aí, um shorts aqui no canal, que eu tô usando a máquina. Não é aquela máquina que deu problema, é outra máquina usando essa mangueira adaptada. Eu já fiz, essa é a segunda que eu faço, beleza? Então vamos aqui para a adaptação da máquina. Então vou explicar para vocês aqui o que eu fiz nesse motor. Aqui o motor e a bomba. Para adaptar, o motor aqui queimou. Eu peguei o motor velho, tirei essa peça aqui do motor, a parte do induzido. Aqui eu estou usando só o eixo e a carcaça, que essa carcaça aqui é igualzinha a essa, igual assim, né? Que são motores diferentes, tem pouca diferença, mas é do mesmo modelo. Aqui eu coloquei mais um rolamento para dar mais firmeza. Peguei essa peça aqui, é de uma lavadora também, que é como se fosse essa peça aqui, ó, porém de plástico. Cortei essa peça para não ficar tão grande, diminuir ela bem. Ela encaixou aqui na engrenagem. Repare que tem uma engrenagem aqui. Ela encaixou bem firme, entrou com pressão no eixo. Diminuí o eixo do induzido, tirei a parte do induzido da bobina, peguei somente o eixo. Aí eu fiz um furo e nessa peça de plástico aqui tem uma bucha aí de metal que o eixo encaixou perfeitamente nela. Aqui, como eu fiz o furo está pressionando e ficou travado. Isso aqui é um mancalzinho, né? Ficou como se fosse um mancal. Dois pedacinhos de madeira, pessoal. Olha aí. Cortei dois pedacinhos de madeira que parafusado as laterais e parafusado em cima. Olha aí. Então é isso aí, pessoal. Ficou bem bacana. A gente vai estar fazendo o teste com ela aí, né? E acompanhe aí. Quero pedir a vocês que acompanhem o canal aí, se inscrevam no canal, deixa seu like e ativa o sininho das notificações, beleza? É isso aí, galera. Valeu!
Olha aí, galera, eu vou ligar a máquina ali. A mangueira tava dobrada. Agora eu desdobrei, já tá saindo água. Fica saindo água direto. Eu vou ligar pra vocês verem. Viu aí, pessoal? Como é que ficou forte? Olha aí a mangueira. Ficou da hora, hein, galera? Muito bom mesmo. Fica um pouco perigoso porque tá destampado. Aí tem que colocar outra capa de proteção. Mas ficou bacana. Quem gostou do vídeo aí, deixa seu like aí, se inscreva no canal, beleza?